Oi, sou eu. Esse Kirby tá ótimo. Então, o que sabemos sobre o Charles Standish? Vejamos. Diretor financeiro da Oscorp, solteiro. Famoso por sua coleção de arte. E se ele é dono da cobertura daquele prédio, ele deve ser super rico. Se o Lee estiver atrás dele, deve ter relação com o Bafo do Diabo. Eu vou olhar o arquivo todo. Me avisa se achar alguma coisa. Eu acho que o Lee pode estar planejando algo ainda pior que a prefeitura. Então, nós somos parceiros agora? Porque eu sinto que somos. Parceiros? Parece bom. Tá bom. Até mais, parceiro. Parece que a polícia precisa de ajuda. Parece que a polícia precisa de ajuda. Fora da zona. Terroristas. Valeu pela ajuda, Spider-Man. Alguém liga pra central. Provavelmente tem mais deles lá dentro. Vocês ficam aqui. Alguém tava com pressa. Se feriu. Eu tô bem. Mas você tem que achar o Sr. Standish rápido. Aqueles caras mascarados sequestraram ele e o forçaram a subir. Ele mora na cobertura. Tá bom, espera aí. Salta! Que bom que você tá aqui. Eu não acho meu carro. Eu jurava que tinha parado nesse andar. Stop! Wait,
Vocês trabalham aqui também? Esse prédio leva muito a sério o estacionamento. O elevador não vai rolar, eles sabem que eu tô aqui. Mas talvez dê pra subir pelo vão do elevador. Deve dar pra chegar até a cobertura por aqui. Fica fora da luz. Cuidado. Alto. Bombas de fogo? Sério? Vai! Tomou. Nada. O Standish está ali. Pronto. E agora? Coloca a sua senha.
Ele parece nervoso. Acho melhor eu acabar com ele. Tá bom, liberado. Espero que o Standish esteja bem.
Vamos tentar de novo. Agora tá seguro. O que eles queriam? Só históricos financeiros. Sobre bafo do diabo? Como você sabe disso? Por que eles querem isso? Eu nem sei o que é. O Sr. Osborne já injeta dinheiro nisso há anos, mas ele mantém o projeto em segredo. Eu sou o único que tem registros dele. Não mais. Parece que eles copiaram alguns relatórios para um servidor seguro. Informações de pagamento a um Dr. Isaac Delaney? Quem é ele? Sinceramente, eu não sei. Abaixo! Vai, vai, vai! Cara, o elevador! Quase peguei ele. Tenta cair mais devagar. Peguei. Você tá bem? Tô, acho que sim. Que bom, que bom. Olha, para um posto de elevador aqui é bem legal. Oi, Yuri. Você tá bem? Tô. Mas não tirei muita coisa do Standish antes dos caras da Sable chegarem e me mandarem sair. Por que será? Eu sinto que eles só querem que ele fique quieto. Porque ele sabe sobre o bafo do diabo. É. Seja lá o que for isso aí. Tô tentando descobrir. Acho que tem uma pista. Uma pista? Parece um policial falando. Você quis dizer... Agente Spider. Ah, Yuri? Foi justo. Peter, o que aconteceu com o Standish? Ele tá bem. Ai, que bom. E os demônios? Tenho. Fala. Dr. Isaac Delaney. Tá... Quem é? Qual é a dele? Eu queria que você me dissesse. Deixa comigo, me dá um segundo. Ah, antes que eu esqueça, você deixou o rastreador do Tombstone na minha casa. Eu vou deixar no laboratório do Dr. Octavius. Depois te conto o que achei do Delaney.
Mensagem do doutor. Desculpe ligar tão tarde. Minha cabeça está cheia de ideias. Estamos pensando pequeno, Peter. Por que substituir membros perdidos por simulacros se podemos aprimorá-los? Pessoas que perderam um braço certamente o querem de volta, mas podemos dar a elas algo melhor. O corpo humano não precisa ser a nossa meta. Podemos ir muito além dele. Só alguns pensamentos que me ocorreram. O doutor está dando 110% de si. Espero que ele não fique esgotado. Mas se você pedir com jeitinho... Recebi uma denúncia de uma caixa de aparência suspeita enterrada em Hell's Kitchen. Eu poderia chamar o esquadrão de bombas, mas esse foi só um projeto de ciências de uma criança. Tá, tô sabendo. Cortes no orçamento, blá, blá, blá. E... Você poderia, por favor, dar uma olhada? Tá aí a palavra mágica. Espero que seja o projeto de ciências de alguém. E nossa, que saudade daquele tempo. Os projetos de escola eram bem mais fáceis do que os projetos da vida real. Atenção, agentes em Rosevale. Aqui é Central. Qual é a situação? Estamos sob ataque de... Spider-Man, então você encontrou um dos meus pontos de reconhecimento. Quem tá falando? Pergunta errada. A pergunta correta é, você pode desativar as bombas que eu instalei? O cara misterioso tem pontos de reconhecimento por toda a cidade. Veículo blindado sob ataque. Preciso de apoio imediato. O computador tá rastreando bombas na região. E elas estão prestes a explodir. Tenho que ir. Não tenho muito tempo. Cuidei dessa aqui. Beleza, mais uma. Da perfeição. Bom trabalho com as bombas, mas você se concentra muito nos arremessos. Isso afeta a precisão. Isso é algum tipo de jogo doentio pra você? Jogos são para crianças, e eu sou um profissional. E sou pago como um. Acho que seu cliente tá jogando dinheiro fora. Às vezes a informação é mais importante do que dinheiro, e eu aprendi bastante observando você. MJ, o que você descobriu do Isaac Delaney? Olha a foto que eu te mandei agora. Qual é o Delaney? Não sei. Acho que você vai ter que ir à festa pra descobrir. Que bom que eu já tenho fantasia. DS-39, ameaça com bomba reportada. Agentes disponíveis, dirija-se para o Theater District.
43, um ônibus cheio de civis foi sequestrado. Ocorrência relatada perto de Meatpacking District. Festa de Halloween. Nem preciso me trocar. O Delaney está vestido como um dos meus maiores inimigos. Vamos descobrir qual. Todo mundo fantasiado. Minha galera. Esse sim é um cara que se dedicou. Com licença, você é o Dr. Delaney? Ah, Spider-Man, meu arqui-inimigo! Não vai vencer dessa vez! Ah não, fumaça! O que vai ser de mim? Este é o seu fim, Spider-Man! Qual é o verdadeiro eu? Agora eu te peguei! E qual o seu problema? Levei uma semana pra fazer o capacete. Preciso achar o Dr. Delaney. Ele tá em algum lugar da festa. Quem é você? Sou o amigo da vizinhança, Spider-Man. Espertinho. Parece ok, eu acho. Aquele cara jogando doces pode ser o Dr. Delaney. Tenho que dar um jeito de subir lá. Tô procurando o Isaac Delaney. Eu acho que ele tá na pista de dança. Olha ele lá. O Lizard com jaleco. Olha só, é o Spider-Boy! Já que somos arqui-inimigos, vamos sair do braço. Talvez depois. Ah, qual é o problema, Spider-Molly? Tem medo do meu cifrão? Oh, o que é você? Briga! Briga! Acaba com ele, Spider! O que foi isso? Nossa, toma! Meu Deus! O que você quer? Pra você! Vão com calma. É só me falar o que querem. É pegadinha, né? Não são armas de verdade. Volta, agora! Solta ele! Todo mundo bem? Sim. Que bom. Feliz Halloween. Que tal ficar no escurinho?
Aonde levaram o Delaney? Olha, Dr. Delaney. Quem são vocês? Você começou a trabalhar com alguém num laboratório da Oscorp. Como você sabe disso? Não temos muito tempo, Isaac. Fale o nome dele. Acabou a festa ali. Pelo jeito, a festa não acabou. O nome dele, Dr. Morgan Michaels. Obrigado. Acho que foram todos. Tenho que achar o Lee. Acredita, é pro seu próprio bem. Esse cara de novo não. O que ele fez com essa gente? Você vai ficar bem depois. Thank you.
Yuri, preciso de ajuda. Recebi relatos de disparos na Ezio. É, fui eu. Te explico depois. Mas agora preciso que você encontre o Dr. Morgan Michaels. O Martin Lee vai atrás dele. Entendido. Spider-Man, quem é esse Dr. Michaels? Acho que é o pesquisador-chefe desse projeto Bafo do Diabo. Você achou ele? Sim e não. A Staple diz que ele está protegido num abrigo em algum lugar da cidade. Mas não querem me dizer onde. Achei que vocês estavam trabalhando juntos. Eu também. Tá legal. Eu tenho uma ideia de como achar ele. Eu te conto se funcionar. Aí, você encontrou o Dr. Delaney na festa? Sim, mas o Lee também. Ai, não. O que aconteceu? O Lee corrompeu ele e fez com que se matasse. Que horror! A gente tem que impedir esse cara. Sim. Antes do Delaney morrer, ele deu um nome pro Lee. Morgan Michaels. Morgan Michaels? Quem é ele? Não tenho certeza, mas aposto que trabalha no projeto Bafo do Diabo. Descobriu alguma coisa com aquele arquivo? Olha só. Há alguns anos, o Osborn falou com o Fisk e pediu que ele construísse um laboratório por debaixo dos panos. Um laboratório secreto? Pro Bafo do Diabo? Se é perigoso como a gente acha que é, entendo o motivo. Onde fica o laboratório? Não tá no arquivo. O Osborn fez o Fisk destruir todos os registros dele. Eu só tenho os recibos da conta pessoal do Osborn pra construtora Fisk. E conhecendo o Fisk, ele deve ter guardado os recibos pra poder chantagear o prefeito depois. Tudo aponta de volta ao Norman Osborn. Acho que é hora de fazer uma visitinha a ele. Duvido que ele vai dizer alguma coisa. E quem disse que eu vou perguntar? Aqui é Central da Sable, solicitando situação em Midtown North. Central, nosso VBTP está sendo atacado por demônios. Beleza, é por ali que eu consigo entrar no escritório do Norman. Não posso entrar sem antes desativar alguns módulos de segurança. Mas se eles me virem, vão isolar todo o prédio. Acho que consigo hackear a rede de módulos de segurança pelo lado de fora. Lá estão os cabos de rede. Agora é só segui-los até o módulo de segurança. Tem mais 4 desses espalhados pelo prédio. Isso vai facilitar as coisas. O que foi isso? Equipes de segurança respondam. Equipe Sable Alpha na escuta. Parece que houve um problema elétrico. Entendido. Fiquem de olho no exterior enquanto tentamos descobrir de onde veio o problema. Justo quando eu achei que ia ficar mais fácil. Todas as equipes. Parece que estamos com um problema no software. Vamos chamar um especialista. Entendido. Vamos continuar a varredura no exterior. Lá está o segundo módulo. O quê? Atenção, agentes. Alguém está assumindo o controle de um dos nossos subsistemas. Fala sério. Hoje em dia todo mundo tem um drone. Equipe Sable, preciso de uma atualização. Não encontramos nada no exterior. Tudo limpo. Ainda acham que é um problema no software? Não sabemos, mas estamos avaliando. Mantenham-se nesse nível de alerta. Tá bom, só 2 módulos. Atenção, equipes. Há uma pequena possibilidade de termos um invasor no local. Estamos analisando os dados. Fiquem atentos. Entendido, Central. Aí está. Tenho que ir.
Oi, MJ. Tô meio ocupado agora. Não vou demorar. Tem uma pista sobre a localização do Charles Sanders. Acho que se eu conseguir chegar nele, eu consigo fazer ele falar. Ele sabia do Dr. Delaney. Deve saber alguma coisa do Morgan Michaels. Tá certo, mas vê se não faz nenhuma loucura. Falando em loucura, tenho que encontrar aquele último módulo. Lá está o último. Boa! Agora eu consigo entrar no escritório do Norman e espero descobrir mais coisas sobre o Morgan Michaels e o bafo do diabo. Varredura externa negativa. Devemos isolar a área? Ainda não. O Sr. Osborne está no meio de uma ligação importante. Mas continue procurando. Deve haver alguém por aí. Negativo. Ninguém além de nós e as aranhas. Espere, vou mudar para uma linha segura. Eu estou bem à frente de você, Wilson. Já vasculhei todos os seus arquivos. Se tentar expor nosso acordo, será a sua palavra contra a minha. E não sou eu quem está atrás das grades agora. Espera aí. O Norman está falando com o Wilson Fisk? Estátua Nioh? Do que você está falando? A estátua Nioh da casa de leilões. Eles devem estar falando sobre aquele arquivo que a MJ encontrou. GR-27? Dr. Morgan Michaels é o cientista-chefe, mas a localização do laboratório está rasurada. Edição de genoma controlada por uma IA? Se isso funcionar, pode curar qualquer doença genética. Fibrose cística, doença de Huntington... Que loucura! Bizarro. Nossa, o GR-27 é o bafo do diabo. Foi desenvolvido para curar doenças, mas na sua forma atual, é tipo uma arma biológica. O Dr. Michaels leva sempre com ele a única amostra. É por isso que o Lee tá atrás dele. Se encontrarmos o Michaels, encontramos o bafo do diabo. E aí, Pete? Tudo certo? MJ, olha só. O bafo do diabo não foi desenvolvido para ser uma arma. É um tratamento para doenças genéticas, mas seu estágio atual é muito instável. Ao tentar curar os corpos, ele os despedaça. Precisamos localizar o Dr. Michaels. Não acho que a Sable possa cuidar de algo tão perigoso assim. Acho que encontrei uma pista. O Charles Standish está preso na base da Sable no Central Park. Se alguém sabe do paradeiro do Michaels, é o CFO da Oscorp. Eu tô tentando chegar nele agora. Chegar nele? Esse lugar tá cheio de guardas. Como você vai chegar nele? Em silêncio. Tenho que ir, parceiro. Invadi uma base da Sable. Tem tudo pra dar errado. Melhor ir pro Central Park. O doutor tentou entrar em contato. Peter, tive uma epifania. Está tudo na cabeça das pessoas. Tome a mim como exemplo. Uma mente de potencial ilimitado, presa a um corpo velho e cansado. Pense até onde uma mente assim chegaria se estivesse livre. Ao desenvolver nossa interface neural, precisamos superar a replicação de nossas velhas formas físicas. Em vez disso... Cadê você, MJ? Droga! Chegar nele? Esse lugar tá cheio de guardas. Como você vai chegar nele? Em silêncio.
Tenho que ir, parceiro. O Standish está por aqui em algum lugar. Tenho que passar por aquele guarda. Vamos ver se essas iscas que o Pete me deu funcionam. Aquele buraco na cerca vai servir. Só preciso distrair o guarda. Abre caminho. O que foi isso? Tenho que ir. Já! Tenho que dar uma olhada no nosso convidado. Fique aqui. Entendido. Convidado. Deve ser o Standish. Ele tá aqui em algum lugar. Tenho que afastar ele das escadas. Mas o quê? O que é isso? Os demônios estão matando todos ligados ao bafo do diabo. O Standish corre perigo. É melhor eu tirar uma foto. Consegui. Hora de ir. Standish, eu sabia. Tenho que chegar naquela barraca. E ela tá nervosa. O Standish deve saber algo sobre o Dr. Michaels. Droga! O gerador foi pro saco. Não posso distraí-lo por muito tempo. Ei! Quem tá aí? Podia jurar que tinha alguém aqui. Como tá indo? O comboio vai estar pronto? 5x5. Assim que o chefe avisar, vamos levar o Michaels para o esconderijo. Tô mudando ele de lugar. Tenho que saber para onde antes de perder ele de vista. Central, nada para informar. Oi? Quem tá aí? Anda logo com esse caminhão. Ele já devia estar na cidade há meia hora. Entendido, estamos indo. O caminhão vai partir. Posso usar ele para me esconder. Vai, vai, vai. Ai, consegui. Central, busca. O Bravo e o Charlie estão prontos para a realocação do Dr. Michaels. Adicione duas unidades. Ele está levando a única amostra do bafo do diabo. Eu não vou ser responsável por uma pandemia. Entendido, senhora. Não importa quantos soldados a Sable tem, ela não vai conseguir deter o Martin Lee. Central, eu vi alguém. Tô indo verificar. Central, ouvi alguma coisa.
Iniciando busca. Continuando a busca. Parece importante. Esconderijos. Se o Dr. Michaels estiver em algum, o Standish deve saber qual é. Ali, a barraca do Standish. Não acredito que o Michaels carrega com ele esse bafo do diabo. O Osborne não confia em ninguém pra cuidar dele. Espero que esse ego não acabe traindo ele. Nem nós. Quase lá. Charles Standish? Puta merda! Charles, onde tá o Dr. Morgan Michaels? Foi Lee quem mandou você. Não foi? Não. Se ele quer me matar, então diga pra ele vir aqui, pessoalmente. Eu não sou dos demônios e não trabalho pra Sable. Sou uma repórter. E eu quero ver o Lee atrás das grades. Assim como você. Watson. Já ouvi falar do seu trabalho. Sable não vai me dar ouvidos. Ela está com o Michaels na Bowery. Eles vão levá-la para o novo esconderijo amanhã ao meio-dia. Mas ela está ignorando totalmente Grand Central. Grand Central? Os demônios falavam isso quando me prenderam. Estão indo lá para pegar... Pegar o quê, Charles? O que os demônios precisam pegar na Grand Central? Isso é... Mas o quê? Charles! Oh. O que é não isso? Não era um cara da Sable. Com certeza não era da Sable. Foi mal aí, Charlie. Certo, tenho que... Espera aí! Não! Ele sabe de alguma coisa! Acho que foi o passeio de teia mais constrangedor da minha vida. A MJ tá furiosa. Aí, olha só, mais uma coisa. Foi mal aí, Charlie? Você apaga um cara, destrói meu levantamento de pauta e o melhor que consegue dizer é foi mal, Charlie? Você acha que tudo é brincadeira? Que? MJ, não, eu vacilei feio. Eu só queria quebrar o gelo. Quebrar o gelo? É. Você sabe que é exatamente esse o motivo pelo qual terminamos? Achei que a gente tinha terminado pra você se concentrar na sua carreira. A gente terminou porque você não consegue parar de me tratar como uma criança. Não faz isso, MJ. Não faz aquilo, MJ. É perigoso, MJ. Eu posso não ter superpoderes de aranha, mas eu não sou feita de vidro. Você entrou escondida numa base militar. Quer saber? Não vamos discutir isso agora, beleza? Pode ser? Você soube de alguma coisa do Dr. Michaels? Tá bom. O Michael está em algum lugar na Bowery. A Sable vai tirar ele de lá amanhã, ao meio-dia. Ótimo. Descobriu mais alguma coisa? Ele não estava dizendo algo sobre a Grand Central antes de eu chegar? Ele estava... Não. Olha só, eu tenho que ir, Peter. Tenho que cuidar de uma papelada. Peter. É assim que ela me chama quando ainda está zangada. Peter. Bom trabalho, senhor super-herói. Cara, eu tô estressado. Tenho que relaxar um pouco, patrulhantes. Charles,
esse acidente, pai. É melhor dar... Ainda tá com tudo. É a mãe do Miles. Alô? Senhor Parker, é a Rio Morales. Eu queria agradecê-lo por ter conseguido emprego para o Miles no abrigo festa. O prazer foi meu. E, por favor, me chama de Billy. O Sr. Parker parece alguém bem mais responsável do que eu. Olha, ele tinha lá suas dúvidas. Mas eu acabei lhe dando uma escolha. E estou mais terapia. E ele precisava disso. Ele odeia se vitimizar ou que sintam pena dele. Saquei. Sou assim também. Vou avisar a Tia May e pode deixar que eu vou estar lá no primeiro dia dele. Mais uma vez, obrigada. Isso significa muito para nós dois. Nada como uma explosão pra dar uma acordada.